Só mentirosa! Falsa! O que é isso? Essa mulher é louca! Eu vi a sua mãe, Ivone. Eu saí agora do asilo onde você largou a dona Virgínia. Louca! E ainda teve a coragem de dizer pra mim que ela tinha morrido. Sua falsa! Mentirosa! Monstro! Você é uma falsa, Ivone! Eu não sei como é que eu tive coragem de acreditar! De ser sua amiga, de acreditar em você, de te ajudar! Sua falsa! Mentirosa! Monstro! Monstro! Mau caráter! Monstro! Monstro! Você é um monstro! Um monstro, Ivone! Mau caráter! Falsa! Mau caráter! Mau caráter! Mau caráter! Mau caráter! Peraí, me larga! O que é isso? É ela que vocês têm que pegar? Louca, me ajude, me ajude! Essa louca se esmou com a minha cara! Eu não fiz nada pra ela! Todo mundo aqui viu, todo mundo viu! É mentira! Essa mulher é uma estelionatária! Ela tá fugindo! Estelionatária, eu? É! Você não engana mais ninguém, Ivone! Meu nome não é Ivone, sua louca! Você me confundiu com outra pessoa! Sou Leda Carvalho! Olha aqui, sua guarda! Mentira! É mentira! Essa mulher é maluca! Olha aqui! O nome dela é Ivone Magalhães! Olha aqui, eu sei que nem médica você é. Que médica? Eu não sou médica, eu sou comerciária. Mentira, ela tá mentindo, essa mulher tá fingindo. A senhora só calma ou vou chamar uma ambulância. Mas ela assinou o atestado de óbito do meu marido. E nem médica ela é, eu tenho aqui na minha bolsa. Eu posso mostrar a assinatura dela. Pelo amor de Deus, me ajuda. Pelo amor de Deus. Vou acabar perdendo meu ônibus, deixa eu te fechar um negócio importante pra mim. Porque uma mulher louca, uma maluca, se esmou com a minha cara. Eu vou te mostrar quem é maluca. Não, deixa ela fugir! Não deixa ela fugir! Calma, não deixa ela fugir, pelo amor de Deus! Não deixa ela escapar! Me acompanha, pega a bolsa dessa mulher. Ai, por favor, por favor. Não deixa ela fugir. Me acompanha, por favor. Delegado, a Ivone tá fugindo. Ela tá aqui na rodoviária. Eu tô aqui atrás dela. Ela vai escapar, ela vai fugir. Não é só a história do DVD. Ela tem registro falso de médica, eu descobri. Ela assinou o atestado de óbito do meu marido e ela não é médica. Ela deu vários golpes. Se não vier ninguém atrás dela, vai acabar fugindo. Uma intimação da justiça? Água, quer ver. O que foi que Indra fez? Eu não fiz nada, Malika. É pra ser testemunha da dona Norminha amanhã cedo, lá na Juizada de Pequenas Causas, olha. Que, eu? Mas testemunha do quê? Olha, papa. Prima, me fala, o que, que é que o Indra sabe da vida do seu Abel com a dona Norminha pra servir de testemunha? Eu não vou deixar ele se meter nisso, não. Sabia que se ele não atender o chamado do juiz, o juiz pode mandar chamar ele aqui preso? Bagunça que ele é, Suelen. Bagunça que ele... Experimenta ele não ir só pra ver. Experimenta. Chamei o Indra sim, Sema. Indra é testemunha da minha dedicação pra Abel, sempre toda tarde, comprando pastelzinho pra ele, escolhendo o que ele mais gostava. Indra sabe. Quem será que ele vai levar pra testemunha dele? Quem? Aquele homenzinho, fuxiqueiro, intrigante, aquele tal do Vargas, o sujeitinho sempre, ó, de olho, se ruendo de inveja do Abel, ah. Então, gente, tô indo. Michael! Você também vai servir de testemunha. Daqui a pouco o oficial vai estar batendo aí, hein? Mas eu, dona Norma? Você. Você também é testemunha da ignorância que o Abel fez comigo, jogando as minhas coisas pela janela, quebrando, estragando, a ponto de qualquer pessoa passar por ali, ó, e pegar, né?